Então tá, vai ficar na... Depois que morrer a primeira, já sabe onde tem que viver. Então agora é mata-mata, né? O pessoal do Respawn é a linha desse campo aqui pra gente, por favor. O pessoal do Respawn, só pra gente acertar. Você vai ficar no... Eu vou no... Ô, vai começar aí. Vai, vai, vai. É os caras ali, velho. Já tá... Onde que sai aqui, velho? Tão vindo. Vai, acelera. Tão vindo lá já. Olha lá. Aqui, ó. Galera, eles estão avançando pela direita, lá na mata, lá atrás. Tem acho que uns 8 ali correndo. Alguém viu? Qual mata, Regina? Qual mata? Do lado do campo de futebol? Onde você foi? Sérgio, você foi para aquele campo lá, aberto? Positivo, eu tô do lado do campo de futebol. Pessoal correndo por aí, não? Não vi, vou falar. Ô, volta ali e fala que os caras estão dando a volta em nós aqui, ó. É. Tá indo eu, mas não dá cobertura. É lá pelo campo, lá pela quadra. Ô, acertei um aí. Alô. Vai você de... Tá de tranca aí que você dá uma rajada. Vai. Tá os três ali, ó. Cuidado aí, sai da reta deles, senão você vai dar... Tem mais dois, um mais pra trás. É. Claro, não, coloca ali.
Tá vendo eles? Olha lá, tá levantando. É o Ailton, acho. Acho que ele viu você. Ele viu você? Tá aqui. Morto! Caralho, velho. Que porra de arma é essa? Caralho, velho. Galera, o CQB segundo andar é nosso? Como é que tá? Ah, tá no cu. Deve tá aí. Ah, já sei, tive uma ideia. Então você vai beirando aqui mais ou menos na altura do golzinho, porque lá tá precisando de sniper lá, cara. Então, mas tem gente lá? Tem, mas os caras devagar. Nick!
bandido. Bandido vai atirar. Morto! Acertou? Sou eu. Serve. Estão ali atrás da bandeira. Tá ali atrás da... Eles já ganharam o CQB, positivo? Bom, velho. Olha, Matheus, sem querer. Diz assim, eu tomei susto, eu vi você, eu vi você, eu vi você, eu vi você. Ah, então volta todo mundo. Eu vi você. Eu fiz assim, não, depois que você atirou. Ah, eu vou me proteger. Ah.
Pô, Matheus, sei, velho. Desculpa aí. Tomei um susto, cara. Eu tava olhando pra cá, acabou que eu vi um cara. Puf! Dei de costa. Ele viu alguém? Hã? Dá uma olhada. Tem o primeiro muro e tem o segundo preto lá, não tem? Tá atrás daquele muro, parece. Só que aquele tem muro. Qual muro? Ali, ó. Tem aquele muro ali, não tem? O 11 ali. Isso, até tem a arma, tem até o pilar. Com o 11. Então. Onde que eles estão? Mas eu achei de novo, viu? Oi. Então na moita lá na frente. Que hora que é essa, ô Sérgio? Na sua, 12 horas, tá apontando pra ele. É 12 horas. Mas não é na reta aqui não. Cadê você? Olha, acertou, ficou quietinho, rapaz. Tá louco. Saí de lá. Qual buraco? Pode subir. Qual buraco? O buraco. Acertei! Sniper lá? Alguém tá lá? Chupa, neném, chupa! Ah, fala que agora! Na onde? Muita árvore. Mas você viu ele já, né? Já. Muita árvore. Saiu de lá. Tá mais atrás da árvore. Foi mais pra esquerda dele ou nossa direita. Foi pro lado do CQB. Pô, nós tínhamos que tomar mais uma bandeira, cara. Ô, avisa a posição onde que eles estiverem, hein? Aonde? Ah, tô vendo. Tô vendo. Já vi ele. Deixa ele chegar mais perto. É inimigo. Eu acho que eu matei ele, que ele tá voltando. Pô, você tá de pistola, velho. Eu acho que você poderia... E aí, Fábio, o que aconteceu? Quem?
Peraí. Então aqui, ó. Chupa, neném! Vai segurando! Uhul! No Kengo! No Kenguicho! Na onde? Vamos disputar eu com o Zé. Já era? Nossa, foi lindo, já fez. O cara deu um, sabe, um susto. Não, o cara fez